investirem. Vocês vão investir, eu estou olhando aqui. Vocês vão investir agora isso na bolsa. Eu não quero mais saber, eu não vou mais discutir isso com vocês. Eu acabei de falar, é pra vocês investirem. Eu estou cansada já de falar a mesma coisa para todas as empresas. Vocês acham o quê? Eu estou investindo, é o meu dinheiro que está sendo investido em vocês. Eu não quero mais saber, invista e acabou. Manda a Marcela entrar. Oi, meu querido. Precisamos conversar. Você sabe, né? Eu gosto muito de você. Coisas estranhas acontecem. E do jeito que está, nós não podemos mais ficar. As coisas estão caminhando por uma parte e precisamos mesmo resolver a nossa situação aqui. Eu da minha empresa. Mas você tá insinuando o quê? Eu não insinuo. Eu falo, eu contato fatos. E os fatos são minha empresa, meu dinheiro, meus funcionários. E você? Você não é mais meu funcionário na minha empresa, onde eu gasto o meu dinheiro, que não insinuo nada. Você está demitido. Rua! Daqui eu não saio! Ai, não saio, não saio, não saio! Não saio! Não saio! Não saio! Rua! Não saio daqui! Eu não saio, não saio, não saio, não saio! Não saio! Rua! Eu não acredito! Você tá me mandando embora! Um momento como esse não pode deixar de registrar uma foto, né? Vai, uma só, vai! Olha pra cá, olha pra cá! Ai, piscou. Vamos tirar outra, vamos tirar outra, vamos tirar outra. Aê, não dá pra ver aqui, mas tudo bem que eu vou revelar. Beijo, Badu, linda! Rua! Por favor, dona Sônia, não me mande embora. Não me mande embora. Por favor, o que eu tenho feito de errado? Eu tenho uma família pra sustentar, por favor, não faça isso comigo. Reveja os papéis, por favor. Meu Deus, o que eu vou fazer agora? Por favor, se alguma coisa se sentir, se sensibiliza. Por favor. Bom, tudo bem. Se é assim que você quer. Rua! Eu vou, sabe de uma coisa? Você tá louca, você tá louca! Você louco, tá louco! Eu de ter trabalhado tanto tempo nessa empresa! Você tá louco?